bem, galera, continuando aqui em Ridas, hoje já estamos aqui com o presidente do Jaguar do Asfalto, do Derlan, está chegando aqui agora, e agora nesse clube maravilhoso aqui que é o Jaguar, e a gente mais uma vez do programa Estilo Radical vindo aqui em Ridas hoje, que é um dos maiores encontros do Brasil, e fazemos questão de vir aqui agradecer a vocês pela organização, o carinho de receber a gente. Com certeza, esse é o 20º encontro do Ostra Cycle, né? Encontro Internacional de Motociclistas, organizado pelo Jaguar do Asfalto e Ostradeiro Motoclube, né? E mais um ano aí, a gente está aí junto aí com a galera aí, galera prestigiando aí nosso evento, né? Esperamos que o ano que vem a gente mantenha o mesmo padrão, o mesmo nível aí do evento aí, cada vez melhor, cada vez a gente puder melhorar aí, para sempre cada vez receber o pessoal melhor, as melhores condições possíveis que a gente pretende com o nosso churrasquinho, nosso rock and roll. Bem, continuando aqui, já estamos aqui com o Fernando, que é o coordenador daqui da facção de Ridas Hoje, aqui desse motoclube bacana, que é o Bode do Asfalto, que todo mundo conhece. Já fizemos algumas viagens com alguns integrantes, né? E agora aqui, hoje, com esse evento maravilhoso aí. E parabéns, né, Ridas Hoje, abrindo as portas mais uma vez. Né? É, parabéns pelo evento, né, o Ostradeiros e Jaguar do Asfalto, a qual eu já fui. É, Jaguar, um dia eu fui Jaguar, fui diretor lá e hoje eu estou no Bodes com muito prazer. Isso aqui é uma irmandade, é uma família só e estamos todos juntos aqui. Em qualquer lugar que haja um evento, com certeza você vai encontrar uma série de Bodes. Legal, eu queria mandar um abraço pro meu amigo Josimar, que é aquele Bodes do Asfalto. Pena que ele abandonou um pouco a gente, mas daqui a pouco ele vai estar viajando novamente com a gente. Valeu, então. Obrigado aí pelo carinho. Falou, meu irmão. Tamo aí às ordens e querendo tomar uma cervejinha aqui com a gente, participar dessa família maravilhosa. Fique à vontade. Tá em casa. E continuando aqui, já estamos aqui com o Carlos e a esposa dele também, acompanhando ele aí em todos os eventos, né, Carlos? E hoje aqui, das hoje, não poderia perder, né? De jeito nenhum, a gente toma aqui desde quarta-feira, chegamos bem antecipado, curtindo um pouco a praia também, curtindo aí. E todo ano nós vimos, debaixo de sol, de chuva, tamo aí. Não deixou ele vir sozinho, não? De jeito nenhum, tô sempre junto. Legal, e pra ser garupa dele, é difícil? Não. Ele vem tranquilo. Bom piloto? Bom piloto, bem tranquilo. Legal, né? E esses eventos é bom porque você já vai também falando, fazendo amigos e falando sobre o que a gente gosta, que é de moto, né? Verdade, a gente anda isso aí, entendeu? E, porra, todos os eventos a gente bate em tudo, é muito maneiro, entendeu? E acaba encontrando amigos que... Com certeza, sempre. Acha, Aranha, rapaziada, tudo aí. A gente vê um Salão Bike Show também, encontramos um grande rapaziada, amiga nossa aí também, entendeu? E sempre tô passeando. Continuando aqui em Ridas Hoje, já estamos aqui com Augusto, presidente do BR. Ele tem uma vasta gama de viagens que ele tem feito durante a vida dele. Está com 73 anos, mas já viajou o mundo todo de motocicleta. Agora está me falando que já vai para os Estados Unidos, ele não para. Augusto, primeiramente, prazer mais uma vez te encontrar aqui num evento tão grande como o Ridas Hoje. O prazer é meu e sempre renovado, porque vida de estradeira é isso mesmo, a gente só encontra nos eventos de moto, né? Pelo Brasil todo. Então, mais uma vez, estamos nos encontrando aqui em Ridas Hoje. Agora fala um pouquinho, né, a respeito dessa última viagem tua. Você fez uma viagem longa, né? É, eu fiz Rio, Alasca, Rio, com 70 anos. Depois fiz Europa, Ásia e África com 71. Depois fiz o Brasil todo com 72. E agora, comemorando meus 73, eu vou fazer Rio, Estados Unidos, Rio. Só que lá nos Estados Unidos eu vou rodar
os 48 estados americanos. Está encontrando por aqui a Fabiano, Caveira de Cabo Frio, Anderli também está aí presente. Eu não podia perder esse evento, né? De jeito nenhum, a tradição, todo ano esse evento é muito bom, né? Muito legal. Né? Perder muita coisa. Agora está bem cheio e está bem organizado, né? Não, está bem assim, show de bola. Esse evento sempre foi muito bom, não pode perder não. Todos os anos aí tá batendo. A Caveira de Cabo Frio está vindo aí. É pertinho, não dá nem para esquentar o motor da moto. Não dá nada, pertinho, rapidinho, chega aqui. Legal. Muito bola. E são quantos integrantes, Vanderlei? A gente está com 10 integrantes. Começamos há pouco tempo, mas todo ano também a gente não deixa de vir, não. Do Warlords, que é um grupo, motoclube muito bacana, e não poderia estar de fora desse evento maravilhoso aqui em Rio das Ostras, né? E hoje aqui os integrantes vieram em peso, né? É, a gente está fazendo uma confraternização com os clubes irmãos, a gente já tem há muitos anos aqui, a gente vem do primeiro evento aqui de Rio das Ostras, que era na pracinha. Nosso clube está completando esse ano 30 anos de existência, então a gente está fazendo todo mês uma viagem para algo que de alguma forma fez parte da nossa história, Rio das Ostras fez. A gente é desde a época da praça, eu acho que há 20 anos atrás, o primeiro evento daqui. Então a gente fez questão de fazer uma barraca só para confraternizar com os amigos. Ficou muito bacana, né? Todo mundo aí vindo. E esse é o cantinho de vocês, né? E ficou muito bacana. Hoje você é presidente, né? E como é que é organizar essa turma toda? Ó, é complicado. E até porque a gente tem facção em outros lugares. Junta diretor, junta isso, junta aquilo. Para juntar hoje são quase 70 membros, a gente juntar todo mundo é difícil, que todo mundo tem seus compromissos profissionais. Aqui, como o nosso clube já tem uma certa idade, eu então que sou praticamente um fundador, entrei há 29 anos, todo mundo, aqui a gente começa com 30, 40, 50, 60, temos até uns de 65. Então, juntar todo mundo é difícil, mas sempre, né, nessa festa, por exemplo, conseguimos juntar 50%, já é um bom número. Galera, continuando aqui em Rio das Ostras, a gente não poderia deixar de passar aqui na casa mais badalada de Rio das Ostras, que é aqui o Malibu, é um point da galera que aparece aqui sempre, todo final de semana e todos os dias, né? Mas é um prazer muito grande, a gente que já frequenta aqui e conhece o Léo, a gente sempre, Léo abrindo as portas do Malibu pra gente poder fazer algumas coisas aqui, algumas matérias. E hoje aqui, hoje bombando também, né? Hoje esse encontro de motos aqui em Rio das Ostras chamou muita gente, né? Com certeza. Encontro de motos hoje em dia, aqui na cidade, é um dos melhores eventos. É, expectativa de bastante movimento aí. Agora, o Malibu já tem há quantos anos ainda? Vai completar 5 anos esse ano. E é uma casa que bombou, né? É, caiu na graça do público, não só de Rio das Ostras, mas da região, né? É, graças a Deus. É um público bem eclético, curte de tudo, né? Embora a casa seja voltada um pouco mais para o público jovem, mas toda a galera toda curte. Pessoal de mais idade, pessoal mais jovem, bem bacana. Também presente
é o cabeção do Cães do Brasil, de Nova Friburgo, está aqui presente também, um evento, prestigiando esse evento, né? E vocês não poderiam perder, não, né? Infelizmente aqui a gente tem que vir prestigiar, porque é, todo ano é isso aí, um mega evento, para ninguém bater defeito. Mas aí tá pertinho de casa também, Nova Friburgo, vem ali, 12 integrantes, vindo todo mundo, né? Vem todo mundo, sempre vem, não é todo ano que dá para vir todo mundo. Mas esse ano deu pra mim, todos eles. Mas por que Cães? Como que nasceu esse clube? Isso aí nasceu do nosso presidente. Ele é um, como se diz assim, um admirador dos animais. Então ele fez em homenagem aos cães, porque todo mundo adora bicho, animal. Então botamos isso aí, ficou bem.